Vai na verdinha agora, agora na verdinha, agora na verdinha. Agora já era. Sai, já deixa cair na rua, hein? Cortou. Vou tentar pegar. Ah, tenta parar, tenta parar, tenta parar. Vai cair na rua, rapaziada. Fala, rapaziada, começando mais um vídeo. Tamo aqui hoje no Kissamã. Tô tristinho, rapaziada, né, mano? Eu tô tristinho aí, ó. Rasguei o pipão que eu botar no alto. Pipão não, né, cara? O charutinho que eu botar no alto. Pô, tá doido pra soltar essa pipa, já rasguei. Mas enfim, vamos que vamos. Só tem como errar de 45. Minhazinha tá aqui já, ó. Aí, pena que arrebentou algumas pontas aqui, mas eu tô tirando conforme eu vou usando. Vai subir aí, ó. Como errar de 45. Rapaziada da rua botando no alto aí, ó. Vambora brincar, rapaziada. Domingão aí de pipa. Cortou. Vai levar não, vai levar não. Já era. Paga transparente aqui, velho. Ô, Vitor, reto, reto. Tá, a branquinha, né? Deixa ele. Ele vai rapar aqui, tá? Estourou o meu com dele, ó. Estourou. Ó, dá pra pegar mesmo. Cai na rua, pô. É, rapaziada, consegui aí uma fita pra colar pipa. Vou fazer a gambiarra aqui, rapaziada. Tirar a biola de outra pipa. Tirar de duas pipas. Vou botar no charuto. Ah, se eu tivesse uma linhazinha 4 aqui, velho. Tá maluco, é muito cerol, filho. É muito cerol. Que isso? Que isso, filho? Medroso, velho. Que cara medroso. Cara medroso, velho. Cortou. Medroso demais, mano. Foi junto, lá. Ah, é muita pipa no Kissamã, na moral, rapaziada. Aí. Quanto tempo que eu não venho aqui, mano? Guardar as cominhadas, cozinha aqui atrás. Ih, a treta que voa daqui. Ih, vou pegar, hein. Cagão, vai levar.
Tirei. Aí, filha da mãe. Ele cagado. Que isso, mano? Tá maluco? Cabresto. Tá aferta, filhão. Foi junto, hein? E a xepa? Cortei, ué. Pô, ficou dormindo mal, hein? Linha 10, viado. Agora sim, ó. Porra, pior que ela tá muito ruim essa pipa, mano. Acho que não tem jeito, não. Vim aguardar minha pipinha, botar a pipa de xepa. Acabei de cortar. Só solta de cereal passado? É, foi mil vezes. Pô, tá bom pra cá, tá cortando pra caramba ainda? Só aí, raiz mesmo. Pô, se tu me dá a chinela, eu não vou cortar ninguém. Se tu me dá um cereal bom, filho. Mas é maneiro, cara, é maneiro isso aí. É, o vento tá virando. O vento tá virando mesmo, as pipas tá tudo pra cá, ó. Aí. Não é que eu não corto ninguém, mas pô, eu corto muito mais. É costume já, né, cara? Sabe como é que o cerol corta? Ah, é. É, a raiva vai fazer a limpa agora. Cara, o tapio tá plumando, velho. Aí o cara vai pegar teu cabresto. Ele embolou, agora ele desce, agora ele desce. Falei, ó. Pô, a raiva podia pegar ele, cara, ali. Raiva. Que doideira de vento, mano. A Raião vai levar um dedo, quer ver, ó? Essa azul aí vai... Nossa senhora. Cai no embolo mesmo, tá pertinho aqui, ó. Aí, ó. A Raia cortou o cabelinho dele aqui, ó. Pô, nem pra cortar e cair aqui, né, velho? Vai na verdinha agora, agora na verdinha, agora na verdinha. Agora já era. Isso aí, já deixa cair na rua, minha. Cortou. Vou tentar pegar. Ah, tenta parar, tenta parar, tenta parar. Vai cair na rua, rapaziada. Ai, caiu dentro da casa. Que sacanagem, mano. O pior que ele nem vai dar pra pegar, não. Porra. Os caras são malandros, filho. Para, perto do cabreiro, vem no medalhinho. Pô, minha, o que o cara fez com a minha rabiola aí, rapaziada? Porra, uma tristeza. Já tem um pedacinho que sobrou aqui.